Nicolas. Oi, tudo bem? Então, eu tava querendo levar a Xerri pra passear. O que que você acha? Pra gente ir pra chácara do William. Quer passear? É, comer uma banana? O que que você acha? De pegar a bolinha, ir lá no Billy, chamar o irmão, a Manu. É, a gente acha que consegue. This is my little doggy dude, getting chunky, eating all the food. Snuggles and he's pretty stinking cute. That's my little dude. Way too many toys up in the room, and this is all he really ever chewed. Olha que doidinho. Chorando que cai na piscina. Olha que doidinho. Chiquinha. Primeiro você vem com a escova. Eu não gosto de ser escovada, mas tá bom. Aí então você pega a xuxinha. Aí você reparte o cabelo no meio. Aí você prende um lado. Aí você prende os dois lados e dá uma bagunça. Maiara, vai na padaria comprar pão. Pera aí, vou me arrumar rapidinho. Maiara, cadê você? Ai, meu Deus do céu. Ai, doido. Si tu perro duerme en esta posición, significa que está seguro y feliz contigo. ¡Ayúdame! ¡Se me subió el muerto! Mostre alguma coisa que você tem em casa que provavelmente mais ninguém tenha e que você acha muito legal. Quarto, hein? Vamos pra caminha pra mamãe limpar o quarto. Só pode descer quando a mamãe falar, tá bom? Quando a mamãe terminar. Meu filho é um doguinho, vê se me entende. Eu mimo ele sim, pois é melhor que muita gente. Se for me visitar, não peça pra eu prender. Quem manda lá em casa é meu cachorro e não você. O meu doguinho é tudo, amo ele de montão. E na verdade eu que sou humano de estimação. Te vas a portar bien? Sí. ¿Me lo prometes? No. Tem uma coisa que eu tenho pavor nessa vida, é cachorro mimado. Não gosto de cachorro mimado, não, tá? Eu, hein? Cachorro mimado? Tá maluco? Vou lá ficar mimando cachorro?